Allez. Esses caras são casca grossa, não tem jeito, eles mandam bronca. Vamos lá! Aqui, aí. Aí, com todo o estado de transato, Jacques Vabres, podem aplaudir os grandes campeões, Lei Conserva Seca, da classe 40 da transato, Jacques Vabres, 2015. Vamos lá, vai! Pas nous, hein, pas nous. Pas nous. Allez, on va aussi pour le bateau. Le joueur est où?